Tá chegando o maremoto que esse desgraçado fez agora há pouco. Tá vindo como um tsunami. É o Homem Terremoto, Edward Newgate e o Barba Branca. É um tsunami e é enorme. Aquele homem tem o poder de destruir o mundo. Marinha. Aokiji, moleque idiota. Atiçam! Opa! Bahia tá toda congelada! Agora temos um solo melhor pra lutar.